Acertei! Beleza! Bom dia, boa tarde, boa noite. Acho que até o final do mês eu paro de errar. Ai, beleza! Ô, meu Deus, bate não. Vamos lá, vamos pra aquela tranqueira louca que eu tô fazendo aqui, ó. Isso aí! É nozes na fita, vamos lá. Ai, ai. Acho que eu tô. Ai, eu tenho que mudar um pouquinho. Pera aí, que eu tô indo demais pra lá. Aê, pronto, ó. Pronto, atenção, ó. Ó. Jabá da Rosine, que não me paga nada. Tá aí. Meu nome bonitinho. Ah, onde nós estamos? Ah, tá. Beleza. Já entendi. Essa tranqueira louca, isso aí. Então, peraí. Ah, este é aquele que eu tenho vontade de morrer. Tá bom. Thank you.
só pra subir, eu tô descendo. É, tá indo. Tá indo, tá indo. Tá indo bem, a adaptação tá indo boa. Deixa eu mudar aqui, não. Que mané fazer isso não, vem cá. Tá o prefeito lá em Teresópolis aqui. É o bagulho errado, tô vendo. Tô vendo o prefeito Teresópolis lá dando sua festa do. Sua festa lá, né? Aquele negócio que não pode falar mais no YouTube, né? Só pode se for. Só pra festejar. Né? As bagaceiras ruins. Se for pra falar alguma coisa boa, não pode mais falar. É isso aí. Agora só pode. Só pode festejar as porqueiras, as coisas boas não pode falar não. É, já se viu, né? Se festejar coisa boa, né? Acaba o pânico, né? As pessoas vão querer voltar à vida normal, aí não pode, não pode. Aliás, eu nem sei se isso aqui vai passar, né? Mas enfim, tamo lá. O que está aqui, filho? Vem pra cá, bonecão. Aí, aqui, mais legal. Não, boneco, aí. Não é o jumento, mexendo no bagulho errado. É, acho que não faz muita diferença não, mas enfim. Só pra vocês verem minha cara, um cajinho. Esse exercício vocês já sabem qual é, né? Eu dou uma mexidinha nele, vocês estão sabendo também, né? Então. Ligar o nosso amigo Pleco Pleco. E é isso aí. Terminando isso aqui. Por hoje é só, pessoal. Deixa eu ver como é. Não vou ver nada por enquanto. Não, pera aí. Então eu vou ver. Não sei, cadê? Isso aí pode ser, pode ser. Pera aí, só um instantinho. Só um instantinho, só um instantinho. Já tô voltando. Já foi. Aí, pera aí, que hoje vai demorar um pouquinho mais, mas por causa de outras coisas, pera aí. Tô chegando, eu vou até fazer um negócio aqui, ó. Tá, cadê, ó? Cadê? Não, vocês entenderam o que é? Aí, ó. Tô mandando aí pra vocês aí. Mais uns videozinhos aí. Um vídeo fofinho para vocês, ó. Isso aí. Verificação, ó. O direito autoral é só meu, né? Mandando pro público. Aê! Ah, vou deixar esse ficou legal. Esse ficou legalzinho. Tá bom, é esse. Alegra vocês. Aê, publicado! Estamos aí. Agora vem aqui, ó. Não, shot, aqui é isso. Agora vem aqui, ó. Desligo este. É, ligou. Ah, parabéns. Ah, esqueci de desligar o de baixo. Foi por isso que deu zica. Então vamos lá. Pera aí, então o que é que eu desliguei ali? Olha, tá, deve estar tudo certo agora. Ah, não sei mais. Beleza.
Era a verdade é esse. Tá vendo? Ó. Falei que tava fazendo o troço errado. Então agora vem pra cá. Isso, meia cara só. Tá bom, tá bom. O que importa é que agora vocês veem a mãozinha aqui. Nem cara tem, pronto. Pra ficar, pra desenfiar um cadinho o vídeo, né? Isso aí, isso aqui é bom. Vamos ver mais erro aqui, vamos ver mais erro, isso aqui é bom. Thank you.
Interessante, muito interessante. Muito interessante. Por acaso, meu Deus, como é que eu tô na tela aqui agora? Nem sei mais. Aqui, opa. Estamos aqui. Por acaso vocês perceberam que abre o ponteiro, abriu. Aí, ó. Vocês perceberam que esta parte aqui ela é igual a essa, só que em cordas diferentes. Perceberam? Nessa parte aqui, ó, você usa a terceira, a quarta e a segunda corda. Nesta parte aqui, ó, você usa a primeira e a terceira corda. Mas é a mesma coisa, gente. É o mesmo desenho nos dois lugares. Muito interessante, muito interessante. Isso aí. Agora vamos voltar pra cá, né? Isso aí. E estamos aí e vamos pra musiquinha final, para antes da tchau. Ih, meu Deus, caiu o bagulho. Uai. Agora ficou amarrado mesmo. Tá bom, estamos aí. Falei, até o final do mês, acerta.